Você que está assistindo aqui, também compartilhe, tá? Tá aí no link da bio o site da inscrição para esse evento. E nós estaremos apresentando para você um método validado e comprovado que estará revolucionando seu atendimento. Com um método validado, você vai ter muito mais facilidade de atuar no consultório, podendo atender. E eu falo, gente, todos os profissionais da área da saúde, a não ser que você tenha aversão a pessoas, tudo bem. Porque o mínimo que você vai poder precisar fazer é atender o paciente. Atender e aplicando o passo a passo do método, que é um método inovador, e eu estarei apresentando ele no último dia da nossa jornada. Você atendendo o paciente, você vai ter a clareza do que está causando o problema de saúde dele, seguindo o método que nós estaremos disponibilizando para você, ok? Fala aqui para mim, quem está aqui pela primeira vez, quem quer participar da jornada e colocar em prática aí o poderoso método que vai revolucionar a sua vida e a vida do paciente. Gente, vocês não têm ideia do paciente sendo atendido com esse método e falando. Eu tenho 85 anos e na minha vida eu nunca fui atendida dessa forma. Eu nunca fui atendida dessa forma. Você está de parabéns. E aí, gente, isso é só o começo. Por quê? Porque um paciente que se realiza no atendimento, na consulta, ele vai te indicar para parentes, para toda a família, né? E dados mostram aí que o paciente atendido, você tem aí, né, 30% de outros pacientes, ok? Então, imagine, mesmo que você não goste das redes sociais, que é o que a gente vê aí, né, uma maior travamento dos profissionais, né? É iniciar. Depois que inicia, vai embora, né, Neia? A Luzia também já tá craque aí, já tá começando a postar. A Fabiana começou e olha, ninguém segura mais, né?